A situação de dependência de algumas mulheres com deficiência faz com que o risco de violência se agrave mais ainda, porque a mulher tanto não pode se defender, como tem dificuldade de chegar com sua denúncia às delegacias de polícia, chegando às delegacias, muitas vezes, sendo uma mulher surda, não encontra um intérprete para que possa fazer a sua denúncia, ou muitas vezes não tem como chegar lá, do ponto de vista do transporte acessível, da possibilidade de informar aos agentes de proteção e aos agentes de busca das situações de violência, aquilo que está se passando com ela. Então nós temos, na verdade, um problema que sabemos que é profundo, que sabemos que é abrangente, que sabemos que precisamos fazer alguma coisa.